Fala, meu povo! E aí, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu tô bem, graças a Deus. Galera, eu tô aqui no parque de eventos. Agora eu acho que são 6 horas da manhã. Vim fazer uma corrida, né? Exercitar aí, manter a saúde em dia. E eu vim aqui, galera, ontem também. E eu me deparei com uma fogueira ali que a prefeitura fez para festa junina, né? Eu já tinha até esquecido que ia chegar a festa junina, porque tem, acho que, vixe, tem uns 7 anos aí que eu não sei o que é festa junina, né? Eu não sei o que é curtir uma fogueira aí, porque foi suspensa, né? A festa junina na Covid. João de Barro bem mansinho, galera. Essas horas aqui é cheio. Esquilo também. Eu já encontrei esquilo aqui, já até gravei. Que entrou a pandemia, né, galera? E foi suspensa a festa junina lá no Nordeste. E daí ficou suspensa até o momento que eu vim aqui pra Minas Gerais. E aqui não tem isso. Tem assim, né? Não é a mesma coisa, né, galera? Do Nordeste. Nordeste você faz a fogueira na frente da sua casa ali pra curtir com a família e tal. Aqui não tem isso. Aqui você fazer uma fogueira na porta da sua casa aqui, eles vão chamar o bombeiro, vão dizer que você tá doido. Ai, cultura diferente, né, galera? Mas mesmo assim, como aqui é a cidade que eu moro, Extrema, Minas Gerais, como aqui é uma cidade que tem muito nordestino, e o prefeito sabe disso, porque vem muita gente pra cá trabalhar, né? Aí eles fazem isso, né? Eles fazem isso pra quem é do Nordeste, pra todo mundo, na verdade, né? Só que meio que uma homenagem pra quem é do Nordeste, né? Tanto que o nome é festa. Tem uma festa que acontece aqui, o nome é festa. Não sei se é festa nordestina ou é festa dos nordestinos, uma coisa assim. Que tem aqui, entendeu? Aí eu tava aqui ontem e eu passei mais ali na frente, já vou chegar lá pra mostrar pra vocês. Fizeram uma fogueira gigante aqui. Não sei ao certo quantos metros são. Se eu não me engano são, acho que 10 ou 12, sei lá. Vamos ver agora. E eu trouxe o drone aqui também. Fazer uma imagem dela com o drone também pra mostrar pra vocês. Eu tô chegando próximo aqui. Se der coragem, depois que eu terminar o vídeo, eu faço uns exercícios aqui, galera, que eu faço. Tá vendo aqui? Não tenho mais sei lá, não tenho mais motivação pra ir pra academia, galera. A academia hoje em dia tá muito zoada. Tá muito zoado. Não vou entrar em detalhes, mas vocês entenderam. A academia hoje em dia, a turma não tá indo pra treinar. 20% tá indo pra treinar. O resto é pra se exibir. Aí eu não gosto de ambiente assim, galera. Não gosto mesmo. Tá friozinho aqui. Ontem tava 9 graus. Hoje deve ter essa base também. Galera, olha o tamanho da fogueira. Ah, vai ter festa. Estão montando palco aqui de novo. Vai ter festa, galera. Festa junina, mas não é a mesma coisa do Nordeste. Mas pra quem gosta de uma bagunça.
chegar próximo aqui. Galera, vamos tirar a dúvida da altura com o drone, né? Porque com o drone eu vou, depois que eu decolo ele, aí ele mostra lá no aplicativo quantos metros que ele tá subindo. Ó, já montaram até banheiro aqui, ó. Banheiro aqui, ó. Masculino, masculino, masculino. Feminino ali. Olha a fogueira. Aqui vai ser até a capa já. Ó. O tamanho da fogueira, galera. Eu vou subir o drone aqui pra mostrar melhor pra vocês. O palco lá no fundo. Vou dar um zoom digital aí pra vocês verem a altura da fogueira. Ainda vão subir, eu acho. Ainda vão subir mais alguma coisa. Tem umas madeiras aqui. Ó o palco ali. Vou subir o drone, galera. Acho que o drone tá nos 50% que eu usei ele esses dias. E eu não carreguei. Deixa eu ver um lugar pra me ficar aqui. Não tem nem nenhum lugar pra sentar aqui. Lá ele. Vou me encostar por aqui. No banheiro não, né? Banheiro. Deixa eu parar aqui mesmo aqui. Colocar a mochilinha aqui no chão. E já que eu volto aí, galera. Bom, galera. Já tô aqui com o drone. Já vou decolar ele aqui. Deixa eu só fazer umas alterações aqui. Vamos lá, aqui ó, vocês estão vendo aqui ó. Não tô passando o dedo aqui. Aqui é a altura do drone em relação ao solo, ó. Ele tá falando que tá 3 metros do controle. Se eu me distanciar aqui, aumenta. E tá 0 metros do chão, certo? Aqui eu vou mostrar pra vocês. Eu vou gravar a tela, não vou fazer imagem com o drone. Vou gravar a tela pra mostrar aqui pra vocês. Vamos lá, vou decolar o drone. E vou posicionar ele lá no topo da fogueira pra gente saber quantos metros que ela tem. Já liguei o drone aqui. Olha lá. 2 metros. Vamos lá, vamos chegar até lá então. Aí galera, primeiro vocês vejam aqui ó. A altura dela. Vamos ver. Chegar mais próximo ali. A gente, né, ter a certeza. Vamos posicionar ele aqui. Ó, tá vendo o xizinho aí? Esse é o meio da câmera. Vamos deixar aqui porque acho que já finalizou. Bom, galera, segundo o drone aqui, ó, 11 metros, né? Se for até aqui, ó, dá 12. Aí, ó. Então acho que é isso, viu? Vamos ver como é que tá aqui em cima. Aí, galera. Aqui é onde vai ser tocado o fogo, né? Aí só, eu acho que é cabo de aço isso aqui. Que é pra essa história aqui não abrir, né? Vamos subir ele, vamos ver de lá pra cá agora, pra vocês terem uma noção. Vamos dar uma órbita aqui. Manual mesmo. Vamos jogar ele pra lá. Aí galera, olha eu lá no canto lá, ó. Olha eu aqui no canto. Fogueira é grande mesmo, né? Vamos jogar lá em cima pra gente ter uma noção. Comparado com o terreno aqui, o tamanho da fogueira, olha isso. Eu acho que aqui vai ser cercado, né? Aqui por aqui, ó, pra ninguém se aproximar muito. Porque por mais que tá estruturado, né? Mas não pode ficar próximo demais, né? Aqui, galera, aqui é o palco. Onde vai ter a festa. Galera, acho que não tem nenhum mês que esse palco foi desmontado. Que teve outra festa aqui. E já montaram de novo.
Vamos ver o que é que tem ali do outro lado. Aqui tava em obra essa parte aqui do parque. Tem uns barros ali, ó. Ah, aqui que era a obra, ó. Ah, não sabia que era aqui. O que é isso que estão fazendo aqui, ó? Aqui um acesso, né? Por algum motivo aqui. Não sei se estavam... Olha lá. Indo até lá no lago, não entendi. Tem umas máquinas ali paradas. Acho que jogaram o barro, né? A caçamba deixava o barro aqui. E os trator puxava pra lá. Eu acho que é isso. Pra fazer aquele acesso ali. Aqui o rio Jaguari. Olha lá a carreta que trouxe as coisas lá do... A estrutura do palco, né? E rio Jaguari. Galera, teria coragem de percorrer esse rio aqui numa canoazinha? Eu acho da hora. Você quer um jacaré ali. O drone tá passando aqui pelo meu lado direito. Dá até pra ouvir um pouco, bem de levezinho. Aí galera, o rio. Aqui é cheio de capivara, galera. Eu já mostrei pra vocês em alguns vídeos aí, né? Que aparecem uns capivara aí quando eu tô passando de moto aí. Aqui o campo. Ali que eu gosto de treinar, galera. Tem um senhorzinho que sempre tá se exercitando ali quando eu chego. Eu acho que é ele ali. Pista de skate. Aí eu gosto de correr aqui, galera, ó. Dando uma volta no parque aqui, ó. Tem gente que entra aqui pra fazer esse meio percurso aqui. Pra não precisar dar essa volta inteira aqui, né? Vou mostrar pra vocês. Como tá mostrando o toque aí na tela, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, eu faço esse percurso, ó. Venho aqui, ó. Dou a volta aqui, ó. Fico fazendo esse movimento aqui, ó. Aí daqui, galera, eu começo. Ela dá 1 km certinho aqui, ó. Tá? 1 km certinho. Tem gente que começa aqui, ó. E já cruza aqui, ó. Volta. Ou faz um 8 aqui, ó. Pra não pegar essa subida aqui. Eles preferem descer. Aí vai de cada um, né? Olha lá, vamos voltar pra fogueira aqui. Tava olhando lá pra cima, galera. O drone passou bem próximo de um pássaro ali. Não sei que pássaro era. Vamos baixar ele aqui. Tá sem cartão, galera. O drone, por isso que não vai. Bom, tiramos as dúvidas aí, né? 12 metros, né? É isso aí. Não sei se foi esse valor que eu tinha, essa altura que eu tinha ouvido falar. Aqui as estruturas aqui, ó. Tem um fio aqui, ó. Se não entrar aqui dentro, aqui, ó. Aí, ó. Uma PTA ali, ó. Pra fazer todo o trâmite aqui, né?
Aqui um palco. Gerador. Vai ser um showzinho, né? Assim... de bom tamanho, né? Aqui é uma cobertura, na verdade, né? Pra ninguém tomar chuva aí, caso venha chover. Eita, a imagem embaçou agora aqui. Tá doido? É isso, galera. Vamos descer o bichão aqui. Bom, chegamos à conclusão aí, né? Do tamanho aí da fogueira, né? 12 metros, é isso mesmo. E aí, já tinham visto uma fogueira desse tamanho? O dia que ela estiver pegando fogo, eu vou gravar pra vocês, hein, galera? O dia que ela estiver queimando aqui. Nem que eu chegue ali próximo, ali fora, e jogo o drone aqui dentro aqui. Eu acho que não vai ter arma anti-drone aqui não, nesse evento não. Valeu, galerinha. Agora eu vou ver aí se eu continuo, se eu corro, se eu faço exercício. Deu uma preguicinha agora, galera. Acabei de chegar do trabalho. Valeu, galerinha. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Fui! Tripulação, preparar para o voo.